Pesquisa do Unicef, com mais de 2 mil participantes, revelou que 19% não tem dinheiro para comprar absorventes. 37% enfrentam dificuldades para acessar itens de higiene em escolas e locais públicos. No Maranhão, desde 2021, estudantes das redes públicas de ensino recebem kits de higiene menstrual por meio de um programa do governo federal. Contudo, não existem dados confiáveis acerca da realidade daquelas que já passaram ou estão fora da escola, sobretudo no interior do estado. A falta de acesso a produtos de higiene, serviços de saúde, água e saneamento básico, somada a desigualdades raciais, sociais e econômicas, agrava o problema. O estudo também mostra que 6 em cada 10 meninas já deixaram de ir à escola ou ao trabalho devido à menstruação. 86% evitaram atividades físicas pelo mesmo motivo. 77% sentiram constrangimento em escolas ou locais públicos. Quase metade nunca teve acesso a aulas, palestras ou rodas de conversa sobre menstruação. Sigamos em frente, com força e fé.